Showtime também precisando de uma reação nesse início de campeonato. Não é nem de longe. Cara, muito. Antônio, um domingo de fortes emoções em Interlagos, convidado de última hora e saindo daqui com uma vitória. Ah, foi um dia incrível. Eu semana passada venci no Mônaco, agora estou vencendo em Interlagos, dois circuitos com tanta história.
é um momento especial para mim. Acima de tudo, agradecer a oportunidade à Eurofarma, à equipe RC, o Meinha, que me deu um carro espetacular. Eu tive muita ajuda do Daniel Serra, do Ricardinho Maurício, durante todo o fim de semana, me ajudando. Então, foi um trabalho de equipa e estou muito contente. Uma prova de fortes emoções e você também, um estrangeiro vencendo na categoria, isso também tem seu valor. Eu acho que sim, mas olha, a Stock Car, vocês são 99% pilotos brasileiros e chega aqui um intruso, não é? Mas cara, eu sou sempre muito bem recebido quando venho cá, tanto no circuito, todas as lutas que eu tenho, é muito justo. E isso aí para mim tem um valor grande, tenho um amor enorme em correr aqui com vocês na Stock e Deus queira que possa voltar. Dani, 30 posições no mesmo dia, não é todo dia. Foi muito bom. A gente tinha duas estratégias, né? Ou se nas três primeiras horas da corrida 1 conseguisse dar um largadão de videogame, a gente continuava para a corrida 1, senão a gente ia mudar completamente o foco para a corrida 2. Foi o que a gente fez. Eu não esperava terminar em segundo. Achava que dava para terminar entre os 5, 6. Então eu estou muito feliz. A gente conseguiu, né? A gente fez uma classificação muito legal com 30 quilos. Aí, pô, desclassificado, aquele desânimo, a gente conseguiu sentar, deixar a cabeça erguida, pensar como a gente podia melhorar isso e deu certo. Qual é o desafio de sair da última posição num grid com 32 carros e sair líder do campeonato? Acho que o maior desafio ali é, principalmente na primeira corrida, você saber o quanto você arrisca e o quanto você toma cuidado, né? Porque eu sabia que a minha maior chance era na segunda, mas ao mesmo tempo você quer tentar na primeira, mas você não pode estragar seu carro em um acidente, nada disso. Então acho que esse era o desafio, conseguir sair das confusões.